cálice daquele exército. A senhora tem coragem de parar na frente deles, que isso é uma reserva. E se acontece uma emergência? Chefe, tem mais de 3 milhões aqui. Então a senhora está me dizendo que 3 milhões de reais é uma quantia normal, né? Para a família. Absolutamente normal. Absolutamente? Absolutamente. A senhora está normal. Fala baixo também.